Olá, neste vídeo nós iremos tratar da análise de atividade inventiva. Iremos abordar o exame de atividade inventiva no Brasil. Critério de atividade inventiva, exame de atividade inventiva, envolve basicamente três etapas. Primeiro, determinar o estado da técnica mais próximo. Segundo, determinar as características distintivas da sua invenção, da invenção em exame, e o problema técnico de fato sendo solucionado pela invenção. E em terceiro lugar, determinar se a invenção é ou não óbvia para o técnico no assunto. O estado da técnica mais próximo é constituído não somente por um, mas por um ou dois, ou mesmo três documentos, excepcionalmente, relacionados com a invenção pleiteada em cada reivindicação independente e devem ser a base para avaliar a presença de atividade inventiva. Então, eu posso ter três reivindicações independentes e usar dois documentos para cada uma, no total seis documentos por pedido. Na verdade, estou usando dois documentos para cada invenção descrita na reivindicação independente. Segundo o TRF2, o preenchimento dos requisitos da atividade inventiva e da novidade exigidos para o deferimento da exclusividade do uso de determinado invento devem ser apurados sobre o aspecto global daquela solução tecnológica e não sobre a ótica dos elementos que a compõem, que poderão isoladamente estar abrangidos pelo estado da técnica. Então, se eu partir do princípio que os elementos isoladamente já são conhecidos do estado da técnica, eu vou chegar à conclusão que não existe mais invenção nenhuma, porque todas são a combinação de elementos conhecidos. Em algum grau, se você for reduzir até o fundo, você vai chegar nesse ponto. Então, você tem que tomar sempre em consideração a invenção como um todo. Considere um pedido que trata de um aspirador de pó dotado de rodas que facilitam o seu transporte e de um porta-acessório. Eu tenho uma primeira anterioridade que mostra um aspirador de pó dotado de rodas, mas sem o porta-acessório. E uma segunda anterioridade que mostra um aspirador dotado de porta-acessórios, mas sem as rodas. O pedido referente ao aspirador de pó dotado de rodas não possui atividade inventiva, pois as duas anterioridades referem-se a modelos de aspirador de pó, ou seja, o mesmo técnico no assunto, teria acesso aos dois documentos e seria óbvia a combinação das características de cada uma das anterioridades no mesmo aspirador de pó. As duas anterioridades elas se complementam. E o técnico no assunto conhecedor de uma é o mesmo técnico no assunto que poderia conhecer a outra. Então, são técnicos no assunto que conversam entre si. Nesse sentido, dois técnicos no assunto conversam entre si, nós podemos fazer essa combinação de documentos que se complementam. Uma outra patente refere-se a uma trava de tampão, tendo como elementos duas unidades básicas, sendo a primeira unidade a trava de tampão e a segunda unidade a chave de manobra, tendo como objetivo oferecer proteção contra violações de caixas de passagens, de redes subterrâneas de água e esgotos. Ele é constituído por um acionador rotativo que gira dentro de sua sede, conectado por pinos de fixação de hastes de travamento. A anterioridade ensina uma trave de tampão aplicada em tampões de caixas de inspeção e bueiros, compreendendo basicamente um sistema de travamento e uma chave de manobra, a chave de manobra fazendo o fechamento de uma trava a partir de aletas 19 e 20 que se encontram montadas sobre a haste 21. A diferença mais evidente entre a reivindicação 1 e o estado da técnica consiste no fato das aletas 15 se encontrarem em uma posição de reclusão antes da passagem por um orifício. E após essa passagem desse orifício, as aletas se abrem. Isso é uma característica distintiva da invenção. Entretanto, a previsão de aletas móveis,
que permanecem em uma posição de reclusão para permitir a passagem através de um orifício é uma solução opcional à previsão de entalhe no orifício para passagem de aletas fixas, conforme ensinam os documentos. Então, os documentos de estado da técnica, ele não mostra essa característica de você ter uma posição de reclusão, passa pelo orifício, a aleta se abre. Não tem isso. Tem um mecanismo alternativo, que é um entalhe no orifício, que permite a passagem de aletas fixas. A corte entendeu que esta solução, então veja, eu identifiquei a característica distintiva da minha invenção em relação ao estado da técnica. E diante dessa diferença, a corte concluiu que essa solução é vista como uma alternativa passível de ser alcançada por um técnico com conhecimentos na área dentro do âmbito de seus conhecimentos, não constituindo assim atividade inventiva. Então, ela entendeu como não inventiva. Para Denis Barbosa, a atividade inventiva aferida por um técnico no assunto deve reportar-se ao setor industrial, em razão do qual se põe o problema resolvido. O estado da técnica mais próximo pode também consistir em uma tecnologia existente relativa a um campo tecnológico diferente daquele em que se enquadra a invenção do pedido em exame, mas que, apesar disso, é capaz de realizar a função da invenção reivindicada ou descrever um grande número de suas características técnicas. Um caso nos Estados Unidos, a corte conclui que um pedido de patente para uma tecnologia de escova de cabelos pode ser considerada óbvia diante de uma anterioridade que tratam de escova de dentes, por tratar-se de tecnologia análoga e por ser razoavelmente pertinente ao problema específico com o qual o inventor estava tratando. Mesmo que essa anterioridade lide com um ramo de atividade distinto, tendo em vista a matéria em questão, deve-se mostrar que essa logicamente teria chamado a atenção do inventor. Então, essa questão de campo análogo, Janice Miller destaca que é utilizada nas análises de não obviedade, mas não na de novidade. Novidade tem que ser estrita dentro do mesmo campo, não admite campo análogo. Na não obviedade, já há uma flexibilidade maior de admitir campos mais distantes do que seria aceito em novidade. Quando os técnicos no assunto de cada anterioridade não dialogam entre si por serem de campos tecnológicos muito distantes, nesse caso, a combinação seria considerada inventiva. Tá? Então, por exemplo, se eu tenho uma anterioridade que trata do uso de rodas num carrinho de mão de pedreiro, a combinação das anterioridades não seria considerada inventiva, no caso lá do meu aspirador de pó com rodinhas. Eu não poderia pegar um carrinho de pedreiro para usar isso como anterioridade. Na Europa, um caso discutiu uma patente referente a carpetes. A Câmara entendeu que um documento na área de perucas não poderia ser enquadrado como um campo próximo. E foi dessa maneira excluída essa anterioridade, foi considerada inventiva. Conclusão, o exame de atividade inventiva no Brasil, basicamente, NPI e Cortes, têm usado o seguinte critério. Três etapas, determinar o estado da técnica mais próximo, determinar as características distintivas da invenção e o problema técnico que de fato está sendo resolvido, e determinar se a invenção é ou não óbvia para um técnico no assunto. O estado da técnica mais próximo pode ser mais de um documento, e técnicas aplicadas a outros campos tecnológicos não terão atividade inventiva se logicamente teriam chamado a atenção do técnico no assunto. É a questão de saber se o técnico no assunto dessas duas áreas eles estabelecem algum tipo de diálogo, uma possibilidade de contato. Ou seja, um técnico no assunto diante de um problema, de uma área tecnológica, ele seria levado a procurar a solução numa outra área, numa área adjacente? Se sim, esse documento é considerado. Muito obrigado.